Você quer se tornar um baixista? Pois bem, eu vou ensinar para vocês o exercício número 1 mais importante para você ter uma boa técnica ali de tocabilidade. E, né? Vai com essa nota ali errada. Muitos, né, toca assim e vai descendo. Beleza, é fácil. Né? Mas você consegue tocar aqui e puxar uma nota na outra corda? Rapidamente. O exercício é o seguinte: você vai fazer o 1, 2, 3, 4 na corda Mi. 1, 2, 3, 4. E vai fazer o 4, 3, 2, 1 na corda Sol. Então vai ficar o seguinte. Depois, 1, 2, 3, 4 na corda Mi de novo, mais o 4, 3, 2, 1 na corda Ré. Pode fazer lento, tá? Sei que você está começando agora, vai ficar meio travado, não tem problema. Depois, 1, 2, 3, 4 na corda Mi e 4, 3, 2, 1 na corda Lá. Então o exercício é assim, ó. Vamos fazer lento, ó. Repete aí duas vezes. Depois que você voltar aqui, você não vai tocar ou começar o Fá. Você vai começar agora nessa casa do Fá sustenido. Entendeu? Então você vai começar 1, 2, 3, 4, começando do Fá sustenido. E aqui, 4, 3, 2, 1. Depois no sol. Vai descendo. Agora vamos fazer ao contrário. Aqui na corda Mi vai ser 4, 3, 2, 1 e na corda Sol, nas demais, vai ser 1, 2, 3, 4. Vamos lá? André, estou com dificuldade, estou tocando errado. É isso mesmo, se você tocasse certo, você não seria um baixista iniciante, entendeu? Então, a partir do momento que você achou a dificuldade ali, você sabe onde você deve consertar. Isso daqui é um exercício ótimo para a coordenação motora e também para você conseguir tocar notas aqui embaixo. Afinal, você não vai querer ficar sempre aqui, né? Se você fica muito aqui, porque você tem dificuldade para tocar a nota aqui. Com esse exercício é excelente para você não ter mais essa dificuldade. Vamos lá então. 4, 3, 2, 1. Descendo.
Faça esse exercício aqui, cara, uns 15 minutos por dia. Mesmo você que não é iniciante, né? Você vai tentar, comenta aí, André, fui tentar o exercício e realmente toquei notas erradas ali, né? Embaralhei um pouco e tal. Isso é normal. Ah, André, fiz o exercício, deu tudo certo. Legal, cara, vamos para o próximo nível aí, no próximo vídeo. Então, seu comentário é muito importante. Comenta aí, compartilha esse vídeo. Esse é o primeiro exercício que eu deveria ter aprendido lá, né? No começo. Então, o que faz você evoluir é os melhores exercícios. Tem exercícios que você faz que o seu fraseado vai mudar. Ah, e só para lembrar, você que é iniciante vai ter dificuldade aqui, porque aqui vai abrir bastante os dedos. Vai doer um pouco sua mão esquerda. Faça alongamento antes. Isso é normal doer, tá? Os dedos, porque nessa parte do baixo, os dedos têm que esticar mais. E se os seus dedos costumam tocar aqui e tal, e não estica, toca assim, tudo com o dedo indicador, está errado, tá? Porque aí você está tocando com um dedo só. Quando você for fazer, usar os outros, você vai ter dificuldade. Então, por isso que muitas vezes você não consegue fazer um salto, né? Não é salto de calçada, não. É porque você sempre toca o dedo 1 e não tá. Não é legal. Você tá aqui, ó. Já pega com outros dedos. Beleza, pessoal? O que você achou dessa dica especial aí, esse exercício número 1? Comenta aí. Quer ser um aluno VIP? Pessoal, lá no nosso curso VIP, não precisa nem falar muito, é completo. Tem os melhores exercícios, o beabá do contrabaixo lá do começo. É um preço incrível, porque o curso é vitalício. Então você acessa lá, você adquire, você acessa agora mesmo. E o melhor, tem o nosso suporte, tem o nosso acompanhamento, cara. Tudo é o beabá do contrabaixo. Lá, o curso é muito passo a passo, muito didático. Você pode morar no Brasil ou em qualquer outro país. Você acessar pelo seu smartphone ou pelo computador. Vai aprender os melhores exercícios, né? Ali as escalas, improvisação, grooves, harmonia, as levadas e muito mais. Basta entrar nos dados que aparecem na descrição do seu vídeo aí. dominabaixo.com.br é o nosso site. Você pode entrar lá e adquirir. Ou tem o WhatsApp se você quiser conversar, saber melhor do curso antes. Te espero do outro lado. Deus abençoe. Tchau.